aniversário do Corner Azul, representando a Academia Galo Pai, Kelvin Sabino. Tá aí, senhoras e senhores, começando mais um combate Kelvin versus Emanuel. E aí, ó, é o Kelvin que começa tomando iniciativa. Agora, resposta do Emanuel. Minha nossa! Alemãozinho chegou para interferir na luta. O Kelvin tava achando que era MMA, hein? Agora Emanuel não quer saber de graça não, já vai logo com tudo pra cima, nem cumprimentar, ele cumprimentou nesse retorno. Tenta ajoelhada, chega alemãozinho, separa. Rapaz, sei não, hein. Low kick dos dois, entra a mão esquerda ali do Emanuel. Opa. Kelvin com os detalhes em azul, Emanuel com os detalhes em vermelho. Tentou um chute alto. Responde o Kelvin. Ó. Oh. Minha nossa, ele tá entrando na mão do Kelvin. Entra um chute. Outra, outro chute. Bom chute agora aplicado pelo Emanuel. Outro chute. Chute foi joelhada, né? Chega alemãozinho, separa. Levanta a guarda ali, Emanuel. Dá um chute ali na costela ali do Kelvin. Chute baixo aplicado pelo Emanuel. Oh, recebeu agora um golpe de encontro. Tenta a região da linha de cintura. 10 segundos para acabar o primeiro round, porque daqui a pouquinho tem mais segundo round pra você. Vamos lá para o segundo round. Simbora. Trocando chute baixo os dois atletas ali. Chute baixo do Kelvin. Responde aí o Emanuel. Chute no cox. Mão esquerda, mão direita, chute baixo agora de Emanuel. Tentou entrar com cruzado de esquerda. Mais uma vez, chute baixo. Entrou na coxa ali do Kelvin. Mão esquerda de Emanuel, entrou de novo. Tenta responder o Kelvin.
aplica uma boa sequência, entrou a mão direita. Tenta responder ali com ajoelhado o Emanuel. Os dois para a lona. Os dois no centro do octógono, segundo round. Opa, a mão esquerda entrou aí agora do Emanuel. Responde também ali o Kelvin. Opa, entrou mão direita do Kelvin, balançou ali o Emanuel. Ajeitou, região dele de cintura, entrou mais uma mão, entrou a mão esquerda no queixo. Sentiu, hein? Kelvin parou, não vai mais pra cima. Olha aí, entrou a mão esquerda. Emanuel sentiu, mas tenta reagir, sair daquela posição incômoda. Consegue um clinch, uma ajoelhada, duas agora, Emanuel. Boa cotovelada. Tá aí, fim de round. Daqui a pouquinho tem terceiro round. Rapaz, que luta, hein? Cadê o café, Isabela? Não achou aí, não? Não achou café por aí, não? Os caras vendem a cachaça, né, pra nós dormir, né? Café não, né? Terceiro e decisivo round vai começar. Simbora, terceiro e decisivo round, Kelvin versus Emanuel. Estão trocando golpes ali os dois atletas no centro do octógono. Um combate mais estudado, um combate diferente do que aqueles que a gente acompanhou até agora. Agora vai entrando já os meninos mais experientes. Boa mão, hein? Boa mão. Outra. Um chute do Kelvin agora entrou nas costelas ali do Emanuel, que eu ouvi daqui. Agora Emanuel tenta por cima ali do jab do Kelvin. Então um chute, uma ajoelhada. Tentou uma ajoelhada clinchada ali, mas não teve muita efetividade. O Kelvin tá mais parado agora. Ixi! Vem pra cima agora o Emanuel. Acabou tomando um contragolpe ali, rapaz, que perdeu até o equilíbrio. Olha aí, Emanuel, a canhota deletrando. Chega o alemãozinho, separa, respira fundo os atletas. Então um chute baixo ali o Emanuel. Cruzado passou no vazio agora, hein? Responde o Kelvin. Então ajoelhado ali o Emanuel. Teve muita efetividade, os atletas já estão mais cansados. Estão tentando no último golpe ali. Ou naquele único, na verdade. Vai acabar. Atenção. É fim de round. É fim de luta. Daqui a pouquinho o resultado oficial.
dividida do corner azul, Kelvin Sabino. We'll be right back.